Olá a todos. Chega o momento de falar um pouquinho sobre a bela vida no Egito, porque todos nós devem lembrar de certas sensações agradáveis que eram vividos em certos ambientes favoráveis, né, que a nossa memória resgata muito rapidamente. Eu me refiro a olfatos, a sabores, eu me refiro também à brisa, à beira do Nilo, passeios de domingo, etc. Katina Hume, que colabora conosco desde o começo do projeto, ela citou de uma forma muito sensível e muito elegante sobre essas sensações. Ela cita água de rosas, ela cita outros perfumes que eu me recordo, flor de laranjeira, jasmim, quem não se lembra do jasmim que enfeitava os colares das mocinhas, né? Eu lembro, minha mãe ela usava quando vinha alguns vendedores. Na rua, geralmente eram vendedores ambulantes que arrivavam esses colares de jasmim, não sei quem se lembra disso, mas isso realmente era muito bonito. Então, é interessante, eu trago para vocês agora um vídeo gravado em 2020 com a Katina Hume. Sejam bem-vindos. Agora, Freud explica, né? A gente vai indo de um assunto para o outro, mas o que que marcou a minha infância, né? Lembranças assim lindas que eu tenho. Igual a vocês, falar de céu estrelado, perfume de jasmim, de flor de laranjeira, rosas. Essa flor de laranjeira e essa água de rosas. Que na casa do meu avô tinha uma peça específica onde tinha um alambique e onde a minha tia e minha avó Dudu faziam tanto água de rosas como de flor de laranjeira para armazenar para o ano todo. E eu, que era pequena, eles colocavam para nós a água de rosas na água para tomar um pouquinho. E também servia para perfumar a água do bebê quando meu irmão nasceu. Mas eu gostava de tomar puro. Então eu pegava um banquinho, quando a minha tia não via, estava na cozinha, eu subia no banquinho e pegava a cristaleira onde estava a garrafa, pegava a garrafa e do gargalo eu tomava um golinho e colocava no lugar.